Um, dois, três, foi. Nesse nosso rolê, nós vamos falar pontos positivos, pontos negativos. É claro que nós vamos falar de consumo. Vamos fazer o nosso 0 a 100, pessoal, com toda certeza. Nós vamos ver a pegada e performance desse carro, hein? Tô curioso. Motor 1.5 turbo, injeção direta. Esse motor é interessante. Fala galera do canal MyCars, tudo bem? Meu nome é Thiago e hoje eu vou trazer para vocês Honda Civic Touring. Essa é a última versão aí da geração 10, vendida lá em 2021 no mercado brasileiro. É, essa aqui é a versão turbo e deixou muitas saudades. Vamos sair aí fazer 0 a 100, vamos ver qual que é a pegada, performance, vamos falar de consumo, preços. Será que ainda vale a pena? Vamos descobrir tudo isso nesse vídeo. Iniciando aqui pela frente do Honda Civic Touring 2021. Lembrando que essa era a versão topo da gama lá em 2021. Foram as últimas unidades da geração 10 do Honda Civic comercializadas no mercado brasileiro. E essa, pessoal, deixa muita saudade. Eu vou mostrar para vocês o porquê que esse carro merece bastante atenção, ainda caso você queira um sedã médio. De frente aqui nessa versão Touring, nós já contamos com faróis Full LED. Eu já vou ligar eles todos aqui. Enquanto eu falo para vocês, eu vou deixar os faróis Full LED ligados. O farol de neblina logo aqui na frente também é em LED. Então o conjunto inteiro é LED, né? Muito interessante. Já você ganhava isso lá na versão, a partir da versão EXL, e aqui na Touring já temos sensores de estacionamento dianteiro, são 4 pontos aqui na frente. Detalhes aqui todos em cromados, né? Aqui na grade dianteira do Honda. Um para-choque também com um perfil bem baixo, né? Esse é uma reclamação constante de ser muito baixo à frente. É muito fácil de você pegar nas coisas. Esse, por sinal, tá instalado um acessório, né? Então, eu vou contar para vocês aí no decorrer do vídeo alguns acessórios que esse carro tem. Esse aqui, por exemplo, é um deles, né? É um detalhe que ele serve também para proteger, né? Porque como o para-choque é baixo, você pega nessa proteção antes de estragar até o próprio para-choque. Isso aqui é bem válido, sim. O capô, né, todos já conhecem, tem aqueles vincos, né? É uma frente bem bonita. Realmente, o Honda Civic tem esse ar bem diferenciado. Na lateral, as rodas. Contamos com rodas de liga leve, aro 17, perfil 215/50 R17. Então, é um desenho escurecido, né, que nós temos no Touring, bem bonito. Na lateral, nós já contamos com chave presencial. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Chave já tá logo aqui na minha mão. Nós temos o fechamento, abertura, partida remota na chave. Olha que legal. Esse Civic aqui Touring já tinha partida remota e abertura do porta-malas, a tampa traseira lá, né? E botãozinho, mas a chave é presencial. Coloquei a tua mão aqui no sensor, ele automaticamente já abre os espelhos retrovisores, que eram rebatíveis de forma elétrica, e também abre o carro. Muito bom, né? Vamos, antes de falar todos os detalhes aqui então, vamos falar um pouquinho de potência e consumo? O Civic Touring vem equipado com motor 1.5 turbo, somente gasolina, ele não era flex, tá? De injeção direta de combustível e potência de 173 cavalos e um torque de 22,4 kgf. Esse torque nós temos aí em baixa cotação, entre 1.700 e 2.000 giros do motor, você já tem esse torque máximo, isso é muito bom. A transmissão é uma CVT que simula 7 marchas, peso desse carro 1.326 kg, tanque de combustível 56 litros, consumo, falando para vocês um pouquinho aqui dessa versão 1.5 Touring Turbo. Na cidade, 11,8 km por litro e na estrada, 14,4 km por litro. São médias consideráveis, muito boas. 0 a 100, 8,6 segundos. E isso nós vamos fazer na prática, né? Vamos fazer um 0 a 100 para a gente ver andando com ele. Eu vou mostrar para vocês aí se realmente ele cumpre esse tempo. Vamos continuar externamente. Temos a manta acústica, muito bom, porém nós não temos amortecedores, a velha vareta. Continuando então na lateral, pessoal, vamos lá. Espelhos retrovisores, nós já temos repetidores de seta em LED, ele tem essa capa pintada na cor do carro. Nós não temos sistema de monitoramento de ponto cego, isso é uma falha, na minha opinião, não ter num carro desse, né? Porém, eles são rebatíveis eletricamente e tem os ajustes elétricos. Medidas aqui, falando para vocês do carro agora. O Civic tem 4,64 m de comprimento, uma largura de 1,80 m, uma altura de 1,43 m. Entre eixos, bons 2,70 m. Continuando aqui na traseira agora. Freio a disco nas quatro rodas, isso aqui nós temos que ter num carro desse nível, né? Na traseira agora. Realmente, apesar de ser um projeto lá de 2016, a geração 10, ela é bem bonita, né? Nós temos aqui as lanternas, então, em LED. Já vou deixar elas acesas também para vocês verem em funcionamento. Temos sensores de estacionamento traseiros. Esse aplique ali no para-choque cromado, né? Esses detalhezinhos aqui também na lateral, né? Diferenciados. A escrita Civic, do outro lado Turbo, indicando que essa versão, né, era a topo da gama. O Honda, mais a câmera embutida logo ali atrás. E detalhe, pessoal, que esse
aerofólio que nós temos aqui. Isso aqui não é original do carro, tá? Isso é um acessório instalado aqui pelo Ednilson do Car Brabos. Aproveitar para agradecer aí o meu amigo Ednilson do canal Car Brabos, parceiraço em total. Vou deixar na descrição do vídeo lá o link do canal da Car Brabos. Bom, pessoal, seria isso na traseira, né? Realmente um design bem bonito. Vamos ver o porta-malas aqui, abertura na chave ou aqui também. Ele não abre de forma automática quando você aperta o botão, né? Então você tem que empurrar ele aqui. Capacidade de carga, 519 litros de capacidade de carga. Nós temos luz aqui atrás, luz logo aqui em cima, em LED, tá? Detalhezinho. Então um espaço 519 litros, um espaço bom. Temos o step, é de emergência, tá logo ali abaixo, dá pra ver ele, né? Bancos bipartidos, nós temos logo ali atrás. Esses dois puxadorzinhos que nós temos aqui, você pressionando eles, eles deitam os bancos já pra você de forma já aí mais prática. De série já mesmo, vamos dizer, de fábrica, ele já vinha com 10 alto-falantes e mais um sub. Então a única coisa é que ele colocou um sub à parte, vamos dizer assim. Bem interessante, né? Vamos continuar. Ah, temos forração aqui mostrando para vocês também, né? Isso aqui é muito bom. E detalhe, né? Que os braços aqui, eles são com esse acabamento. Isso aqui ajuda bastante também, né? Vamos continuar internamente. Traseira agora. Destaque, pessoal, que todo em soft aqui. Isso aqui é muito bom o nível de acabamento, né? Esses detalhes. Costura aqui para o descansa-braço também nós temos soft. Muito bom. Os bancos em couro. Encosto de cabeça para os três ocupantes, porém eles não têm ajustes, né? Mas temos um descansa-braço com dois porta-copos também, super bom. O teto também nessa tonalidade, num cinza, né? Esse nível de acabamento muito bonito. Vamos entrar. Banco da frente é regulado para uma pessoa de 1,81m, que é o meu caso. E aqui atrás eu ainda tenho um espaço muito bom, tá? Tenho aqui uns dois dedos sobrando mais ou menos. Não fica apertado, né? Então, realmente, para duas pessoas comporta super bem. Porém, nós temos um túnel consideravelmente aqui alto, tá? Não é um túnel muito baixo isso aqui, não. Então vai atrapalhar um pouquinho se tiver um terceiro ocupante. Temos saídas individuais de ar, isso aqui é muito bom para quem tiver atrás. Dois porta-revistas atrás dos bancos. Vamos erguer aqui. Aqui você fica um pouquinho mais alto, né? Infelizmente no meio, né? Não é tão confortável. E espaço para cabeça. Muito bom, ó. Não estou encostando nem o topete direito. Talvez só o topete pegando de leve, mas gostei do espaço. Temos puxadores, ó, para todos os ocupantes, inclusive para o motorista. Olha que bom. Normalmente você não tem isso aqui, né? Aqui atrás também temos essa luzinha, que tá em LED, porque o Ednilson do Car Brabos, né, ele é detalhista e mudou isso aqui para LED. Original vem lâmpadas halógenas, assim como lá na frente eu vou mostrar que também são lâmpadas halógenas. Temos também um teto solar, pequeno, mas tem um teto ali na frente, então pelo menos tem um teto solar, isso é muito importante. Vamos lá agora ver na frente. Já mostrei para vocês que é chave presencial, né? Nível de acabamento, assim como lá atrás, pessoal, super bom, né? Todo em soft, emborrachado, esses detalhezinhos aqui diferenciados de tonalidades. A costura aqui também no acabamento, soft por descansa-braço. Subidas elétricas com untouch para todos os vidros. Regulagem dos espelhos retrovisores, tem rebatimento elétrico muito bom. Só faltou o sensor ali, o monitoramento de ponto cego. Abertura também aqui do porta-malas. Bancos, os bancos são em couro, né, com revestimentos muito bom. Costuras, um banco que te conforta super bem. E detalhe, né? A Touring já vem com ajustes elétricos para o motorista, inclusive para a lombar. Olha que legal que ganhou, né, nos últimos modelos 2020 em diante, o Touring ganhou até o ajuste lombar que não tinha. Olha que coisa impressionante, né? Internamente do Civic Touring, é um design bem bonito. Você vê que no vídeo de acabamento é bem interessante. Aqui você vê, né, todo o detalhe em soft, né, emborrachado. Esses detalhes bem bonitos. Logo abaixo nós temos regulagem dos faróis, desligar o sistema de sensor de estacionamento, desligar o controle de estabilidade de tração. Aqui ainda um volante multifuncional, né? Bem interessante o volante, pessoal. Os comandos aqui por voz também, tudo. O teu piloto automático, que não é adaptativo, mas tem um piloto automático. As aletas aqui atrás do volante, tem regulagem de altura e profundidade do volante. Isso aqui também é muito bom. Vamos travar ele logo aqui embaixo. Travei. Já contamos com um painel digital. Olha que legal, pessoal. Um painel full digital. É inteiro digital aqui que nós temos no Civic. Bem interessante. E mais uma multimídia logo aqui do lado, que é uma multimídia bem pequena, né? De apenas 7 polegadas. Ela tem Android Auto e Apple CarPlay, porém via fio, né? Então você tem que espetar o fiozinho logo ali abaixo, se você quiser conectar o seu smartphone. Isso aqui é muito ruim, né? Já deveria ter aí já sem fio, pelo menos isso. Ré, vamos engatar. A ré nós temos com linhas direcionais e dinâmicas, pelo menos, né? Você tem uma opção de deixar mais próximo até, ó, ver bem próximo ali os obstáculos, né, da ré. Vamos engatar o P aqui também. Todo revestido aqui com as costuras em couro, né? Bem interessante. Ar-condicionado, ele é dual zone, pessoal. Então é um ar-condicionado digital dual zone. Isso aqui vale a pena mencionar. Temos carregador de celular por indução. Detalhe que você pode desligar, né? Se você não quiser deixar o seu celular carregando, você tem a opçãozinha de desligar lá no botãozinho. Temos mais um detalhe, pessoal. Modo econômico, você tem
Sistema de freio de estacionamento é eletrônico, olha que legal. Com a função Brake Hold. Com ela ativada, é o nosso auto hold, né? Você parou em semáforo, ele mantém o carro para você. Você pode tirar teu pé do freio e relaxar bem tranquilo aí. Em trânsitos intensos, isso aqui é excelente, esse Brake Hold, né? Ou auto hold. Temos aqui um nível de acabamento muito bom. Isso aqui você trabalha ainda, olha que legal. Você pode regular. Abriu. Você tem um espacinho considerável, hein? Cara, cabe aqui uma... Caramba! Para mulheres, aí cabe até uma bolsa aqui dentro quase, hein? Temos mais esse detalhezinho aqui que ele sai, né? Você pode, ó, tirar, deixar ele aqui em outras posições. Então, bem interessante. Vamos fechar. Ah, tem mais uma saidinha USB logo aqui abaixo. Porém, essa é somente para carregar celulares. Não tem comunicação lá com a central multimídia. Vamos voltar. Temos um teto solar. Olha que legal. Teto solar aqui. Pelo menos tem aqui para o motorista, para quem tiver ocupantes da frente, né? Isso aqui eu acho bem interessante. Muito bom. Nível de acabamento, pessoal. Vale mencionar que é bem interessante dentro. Espelho interno é eletrocrômico, olha que legal. Os para-sóis, nós temos luz com espelhinho, porém são lâmpadas amarelas, né? Inclusive, do outro lado é a mesma coisa, lâmpada pelo menos tem, mas é lâmpada amarela. Interna aqui também, lâmpadas amarelas, né? Ainda contamos com 6 airbags, sistema de estabilidade, controle de estabilidade de tração, Hill Hold, o carro não volta em subidas, essa transmissão CVT que simula 7 velocidades, esse motor 1.5 turbo que eu já falei para vocês que é bem legal, nós vamos andar com ele aqui na sequência. Então assim, faltaram alguns detalhes, pessoal, que eu vou falar para vocês aí daqui um pouquinho. Em termos de segurança, ele fica a desejar em alguns pontos, né? Por exemplo, sistema de monitoramento de ponto cego. Mesmo ele tendo essa função aqui, ó, quando você dá o pisca, pessoal, ele já mostra para você a câmera que tem lá no lado direito. Então ele tem uma câmera no espelho retrovisor lado direito. Porém, toda vez que você der o pisca, ele entra aqui, facilita para você ver se tem obstáculo, sim. Mas ele incomoda, que se você estiver assistindo alguma coisa ou no GPS, em algo parecido, ele corta, né? Quando ele, toda vez que você der a seta para mudar para o lado direito, ele vai aparecer a câmera, né? Então, voltou. Retorna para a mídia, mas é isso, pessoal. Internamente, queria mostrar para vocês era esses detalhes. Qual que é o preço aqui do Civic Touring 2021, esse modelo? Tabela Fipe dele atual, R$150 mil, tá? A Fipe dele agora em setembro de 2023. Porém, preço médio pedido que você encontra, que o pessoal tá pedindo, R$156 mil. Ele é um pouquinho acima da Fipe, pois esse carro tem muita coisa e é muito show, pessoal. É o último, os últimos modelos aí vendidos do Civic no mercado brasileiro é esse aqui, 2021. Então, agora em diante, só vem o importado, que é essa versão híbrida, né? Que custa a partir de R$259 mil. Absurdo R$259 mil. Muito fora aí dos carros de entrada e Corolla e do próprio Sentra, que você tem versões a partir de R$149 mil. Então, esse deixou saudades. É a última geração aí do G10 vendida no mercado brasileiro. Então, numa média de R$155 mil, você consegue pegar um carro desse ainda. R$150, R$155. Se achar um bem cuidado, como é o caso desse aqui do Ednilson da Carbrabos, cara, pessoal, vale a pena analisar esse carro. Mas agora, vamos para o nosso teste prático. Vamos andar com ele. Quero mostrar para vocês a pegada. Vamos fazer o nosso 0 a 100. Será que ele fica abaixo dos 9 segundos mesmo? Tô curioso, hein? Bora fazer o nosso teste prático? Vamos lá, vamos para o nosso teste prático. Aqui com o Honda Civic Touring 1.5 Turbo. Vamos desacionar aqui. Freio de estacionamento eletrônico. Muito bom. Muito bom. Vamos lá. Painel digital, né? Bem interessante. Nós temos aqui uma central multimídia de 7 polegadas. Já falei para vocês, né, que isso aqui não acho muito legal, mas tudo bem. Cara, que conforto a bordo, pessoal. Que conforto, hein? O Honda Civic, esse aqui, a geração 10, é super confortável. Nesse nosso rolê, nós vamos falar pontos positivos, pontos negativos. É claro que nós vamos falar de consumo. Vamos fazer o nosso 0 a 100, pessoal, com toda certeza. Nós vamos ver a pegada e performance desse carro, hein? Tô curioso. Motor 1.5 turbo injeção direta. Esse motor é interessante. A tua posição de dirigir aqui é bem baixa, tá, pessoal? Você realmente parece que você tá num carro esportivo de verdade aqui. É uma posição mais baixa, né? Então realmente você fica naquela sensação de um carro esportivo. Então isso é legal para alguns, mas para outros pode ser um pouquinho, né, vamos dizer assim, desconfortável, né? Vai depender realmente do perfil da pessoa. Mas vamos lá, quero começar contando para vocês pontos negativos no Honda Civic Touring
2021 nessa versão, na minha opinião. O que eu considero negativo aqui de cara, falando pra vocês, detalhes aqui já: central multimídia via cabo. Além de ser uma central multimídia via cabo, os comandos dela são meio lentos, pessoal. Você não tem um comando rápido, ó. Agora você tem botão, tudo bem que tem os botões aqui pra facilitar a vida, ela não é só touchscreen, mas ela é uma central multimídia mais lenta. Você vê que a resposta dela não é tão rápida. Poderia ser uma central multimídia maior, poderia já ter conexão aí para o smartphone sem fio, coisa que nós não temos aqui. Então, esse é um ponto negativo, na minha opinião, a central multimídia do Honda. Outro ponto negativo, na minha opinião, sistema de segurança mais avançados e modernos. Um carro desse nível já merecia um ADAS, pelo menos, pessoal. Nós não temos sistema aqui, como frenagem de emergência você não tem nesse carro, você não tem sistema de monitoramento de ponto cego, você tem apenas uma câmera lá no lado direito, que você pode, toda vez que você dá o pisca, ele entra a câmera, então você tem um sistema que você pode ver o teu ponto cego na lateral. Ó, tô vendo o carro, ó, ele tá no meu ponto cego quase, então você consegue enxergar ele. Porém, pessoal, isso aqui só entra quando eu dou um comando ou aqui no teu controle de luz e de seta, você pode apertar ele, ele ativa, ou toda vez que você der o pisca. Ó, eu dei o pisca e ele entrou, então eu desliguei, ele desativou. Porém, isso aqui é um pouquinho incômodo. Se você tá no GPS, por exemplo, você tá utilizando a central multimídia, ele corta a tua central multimídia, a tua imagem, e entra a câmera lateral, né? Então, é legal, ajuda sim, porém, não é um sistema de monitoramento de ponto cego, porque você não tem pro outro lado, né? Então, faz falta sim monitoramento de ponto cego. Outro detalhe, você além de não ter uma frenagem de emergência, que é algo super necessário atualmente, você tem que ter o sistema de frenagem de emergência, ele não tem piloto automático adaptativo, né? Então você não tem ADAS nenhum nesse carro, você não tem um sistema de segurança mais avançado, vamos falar assim. Faz muita falta isso. Então, ponto negativo é central multimídia, na minha opinião, muito já defasada, via cabo, pequena, e não ter ADAS, né? Você não tem um sistema de segurança e piloto automático adaptativo, frenagem de emergência. Isso faz muita falta nesse carro. Agora vamos entrar nos pontos positivos aqui do Civic Touring. De cara, conforto. O conforto realmente é algo que merece destaque. É um carro muito confortável. Você tem suspensão dianteira, tanto na frente, é óbvio, quanto lá atrás. A traseira também é multilink, então você tem uma suspensão individual. Ele realmente, pessoal, é muito gostoso de andar com esse carro. Super confortável. Outro ponto que merece destaque: essa direção elétrica, hein? Bem precisa, gostosa, é leve e, com toda certeza, o motor 1.5 turbo. Que motor gostoso esse 1.5 turbo! Muito, muito melhor que o 2.0 aspirado. Sensação gostosa aqui nesse motor turbo. São 173 cavalos de potência e um torque de 22,4 kg-força. Claro que daqui um pouquinho nós vamos fazer o nosso 0 a 100, vamos ver como que é a pegada dele, já falei para vocês. Vamos preparar o 0 a 100? Desligar o controle de estabilidade e tração, segurei o botãozinho, já deu o aviso lá que tá desligado, off. Vamos desligar o ar-condicionado, desligado. Vamos jogar aqui no modo S, modo esportivo. Vamos lá. 1, 2, 3, foi. Sim. Ah, bom, bom, é rápido, hein? É rápido. Tô curioso para ver se ele fez aí abaixo de 9 segundos. Declarado é 8.6 segundos aqui o 0 a 100 no Civic 1.5 turbo. Gostei, a resposta é rápida. Vamos ligar o ar que eu tô derretendo agora, eu tive que desligar pro teste. Outro detalhe, pessoal, falando para vocês. Eu falei dos pontos positivos, negativos antes de fazer o 0 a 100. Outro ponto que me incomoda, que vamos dizer assim, é um ponto negativo. Ah, deixa eu só ligar o controle de estabilidade e tração de novo. Incomoda um pouquinho? Sim, na minha opinião, para mim pelo menos incomoda. Toda vez que você quiser mexer no ar-condicionado, você só tem um botão aqui para ligar o ar-condicionado do automático, tudo mais, que ele é dual zone. Se você quiser mudar força do ar-condicionado, tem que clicar nesse botão aqui, ó, tá vendo? Tem um botãozinho aqui, aí você regula força, mais forte, mais fraco, você quer que saia nas tuas pernas. Então os comandos é na central multimídia e toda vez você tem que clicar aqui nesse botãozinho. Ou seja, você tem que desviar a tua atenção da estrada, você tem que vir para a central multimídia para você mexer no ar-condicionado. Não tem comando físico, né, para fazer essas mudanças. Isso, muitos vão dizer, ah, não incomoda, mas para mim isso aqui incomoda um pouquinho. Eu consideraria um ponto negativo sim, também. Mas no geral, pessoal, é um carro muito gostoso, acertado demais. Essa versão aqui, com motor 1.5 turbo,
deixa saudade demais, pessoal. Esse é o último modelo vendido em 2021, é esse aqui. Quer ver, ó? Nós estamos a 50 por hora, quer ver, ó? Vou dar um pisca, ó. Pisei. Ó. Ó lá, ó. Ó que rapidinho. Então assim, você pisou, ele vem, o turbo entra legal, esses 22,4 kg força de torque é show, entra bem interessante aqui esse turbo. Então realmente, pessoal, é um carro que deixa saudade. Esse aqui realmente uma pena ter saído de linha. E detalhe, falei de preço, você encontra ele numa faixa de 150 a 157 mil reais, um 2021 que nem esse aqui. O que que você tem nessa faixa de preço? Você vai ter o Corolla GLI e o Sentra Advance de entrada, que beiram ali 150 mil reais. Então o que vocês acham? Pegar um Corolla, um Sentra de entrada, que te oferece muito menos, ou pegar uma versão dessa aqui, um Civic Touring Turbo 1.5 Turbo, muito mais divertido, com bastante itens que você tem aqui de mimos, teto solar, pela mesma faixa de preço. Ou então, o que que se pega nessa faixa de preço? Vai pegar aí o Creta, pega um Creta intermediário, você vai pegar a Tracker LTZ, beirando 150 e pouquinhos mil reais, 150 mil. Você vai pegar a T-Cross Comfort Line, que também deixa muito a desejar equipamentos nessa faixa de preço. Ou então, se você não quer a modinha dos SUV, que são os queridinhos, vamos dizer assim, do brasileiro, o que você acha? Olha comparando com o que você tem nesse performance nesse carro e nível de equipamentos. Ah não, mas tá, eu quero já a nova sensação aí, que são os carros elétricos. Então você consegue pegar um Dolphin, e você consegue também pegar aí o novo Ora da GWM, o Ora, que partem também 150 mil reais, que são propostas bem interessantes. Esses chineses têm muito equipamento, então realmente são carros interessantes, são, porém são versões elétricas, então você tem toda a questão de infraestrutura que nós não temos aqui no Brasil ainda e tudo mais. Mas aí, o que vocês acham? Melhor pegar um elétrico nessa faixa de preço? Melhor pegar um SUV aí intermediário, que nem eu citei para vocês agora? Ou pegar os sedã médio que nós temos no mercado de entrada nessa mesma faixa de preço? Quero a opinião de vocês nos comentários, hein? Tô curioso, hein? Deixa lá, eu quero saber o que vocês acham. Eu achei esse carro aqui muito gostoso, interessantíssimo. Esse motor 1.5 turbo faz bastante diferença, aprovadíssimo, hein? Quero a opinião de vocês, hein? Não esquece. Quero aproveitar também e agradecer aí o Ednilson do canal Car Brabos, parceiraço meu aí, hein? Vou deixar o contato do canal do Ednilson, proprietário aqui desse Honda Civic Touring, na descrição do vídeo para vocês conhecerem o canal dele também. Espero que tenham curtido. Me dá uma moral se inscrevendo e deixando um like para mim também, pessoal. Tem agora também aí, abriu membros do canal, pessoal. Tem meus membros. Ô, quem puder dar uma força, o canal My Cars ainda tá começando, um canal pequeno. Seja membro aí, me dá uma força, pessoal. Eu conto com a ajuda de vocês, hein? De coração falando. Tamo junto, hein? Até o próximo vídeo. Fui!